Cobra Kids, arrancando aplausos do público. Vamos saudar, vamos aplaudir mais. Cobra Kids. Essa é a futura geração da Cobra, viu? Arrepiando no circuito da 4ª Copa Olímpica de Bandas e Fanfarras. Vem pra cá, vira pra aqui, vira pra lá. Pra cá. Pode estar contigo. Nos conta presente aqui o presidente da associação, Luiz Fernando. Quarta Copa Olímpica de Bandas e Fanfarras. Realização, Prefeitura Municipal de Piestábula. O trabalho segue em frente. SEDUC, Secretaria Municipal de Educação. Coordenação de Eventos. ACBFFB, a Associação Cultural de Bandas e Fanfarras e Filarmônicas da Bahia. Banda Marcial Olímpica. Então, ainda vamos ter a saída da Cobrac Júnior, né? Cobrac Kids. É a nova geração da Cobrac de Santo Amaro. Banda de percussão Cobrac Kids. Abrindo a 4ª Copa Olímpica da Bahia.